galera, aqui é o Absinto para vocês, mais episódios da série Divulgação do Server. Eu tô no craftcubegames.com, ele é um server ao minigames ou full minigame, só tem minigame, cara, é muito top, você pode entrar e se divertir. Ele está em betão ainda, tem sistema de parte, que é a melhor coisa da face da terra. Você pode chamar seus amiguinhos, formar sua parte para depois começar a entrar nos minigames. Também, galera, não esqueça de deixar seu like aí pra apoiar a série de divulgação aí. Deixa o Laikovski, mano. Curtiu o vídeo, curtiu o server, deixa o Laikovski. Isso ajuda o server e o canal, então deixa o Laikovski aí. Vambora, então. Primeiro de tudo aqui, ó. Menu de teleporte, aqui onde você vai pra todos os lugares, tá vendo aqui, ó. Primeiro, Parkour, Splag, Hide and Seek, Skywars, TNT Run, Onity Chamber. Tá vendo? Aqui vai o lobby, que seria onde eu tô. Quickcraft, The Walls, Hot Potato, Survival Games, Kit PvP e Paintball. Nem todos tá funcionando, como eu falei, tá em alpha ainda. Ele vai adicionando aos poucos. Aqui para esconder os jogadores, aqui são as roupas, ó, tá vendo? Comprar as roupas. Com o dinheiro do próprio minigame que você ganhar, você vai comprar isso aqui. Então o upgrade é dentro do jogo, tá vendo? Aqui, menu de poçãozinho também, ó. Aqui são todas as poçãozinhas, tá vendo? Chamas e tudo mais. Fogos. Pode voltar aqui, e aqui são os seus que você comprar. Menu de cabeças, tá vendo? Como você pode ver, em breve, tá vendo? Para ver seus coins da barra, coins. Eu tenho zero. É, lá direito também tá escrito zero, então eu sou pobre. Sou pobre do server. E o último aqui é o pet, tá vendo? Em breve compra VIP agora e garanta seu pet grátis quando for lançado. Tudo tá em alpha, galera. Mas dá pra jogar, tem muito minigame liberado. Vou mostrar pra vocês aqui. Clico direito, parkour. Tá vendo? Aqui tô no parkour. Só que seria mais diretão. É só você passar o parkour. É, esse sol tá me atrapalhando, né? Aí você pode ver, ó, o mapinha na parte de baixo ali, ó. Esse aqui é o parkour. Aí, Splag. Tá vendo? Vai aqui pro Splag. Daqui já tá aqui na frente já as plaquinhas, ó. É tudo por placa. Os mapas, ó, tá vendo? Clay Egg, Ice Egg, SP Ovo. E os outros aqui estão em breve. Conforme vai entrando as pessoas, vai aumentando o total de pessoas e a venda VIP. Vai aumentando os slots e vai liberando outros mapas. Aqui, Hide and Seek, tá vendo? Ó, esse minigame ainda não está disponível. TNT Run, vendo TNTzinho aqui, ó, tem 3 mapas dele, 16 para cada. O segundo aqui tem 3 pessoas, mas eu não vou entrar, vou mostrar para vocês. Depois eu procuro algum que tenha pessoas jogando. Agora, Skywars. Skywars tá lotado, gente. O server inteiro tá no Skywars. Como você pode ver, tem muito mapa Skywars. Tem esses daqui, tem pra de cá, ó, e tem pra cá ainda, tá vendo? Skywars tá lotado. Skywars, Onity Chamber também tá em breve, tá vendo? Quakecraft, tem Quakecraft, cara. Tem um mapa de Quake, que é o de lá, ó, lá em cima, tá vendo? Tem um mapa de Quake. Hot Potato, batata quente, tem 3 mapas dele, ó, tá vendo? O Quartzo e 2 Potato Farm ali. Pode ficar o que é. Aqui é os em breves. Conforme as pessoas vai utilizando os minigame, vai entrando mais no minigame, ele vai aumentando, ó. E os outros 3, ó, Paintball, Kit PvP, é em breve. Eu vou jogar um Skywars para mostrar para vocês aqui. Deixa eu ver se sumir todo mundo, senão não consigo chegar nada. 018 aqui. Eu entrei nisso aqui, ó, 6 de 8. Aqui já tem um parkourzinho. Ai, caralho, caí. Não, cara. Aí, eu voltei aqui, que bom, né? Barra vote, barra votar. Ah, não deu tempo. Tá, deixa eu pegar aqui. Equipe isso aqui, machadinho. Arco aqui, já era. Mas da hora se fosse a pessoa de peito jogasse pra frente. Que top ia ser. Pega aqui. E aqui. É, não tem ninguém na minha ilha ainda. Tomar uns vintinhos aqui. Isso aqui eu vou jogar ali. Na verdade já tem uma água aqui já. Tirar aquela água de lá. Ai, caralho, faz muito tempo que eu não jogo. Como que eu errei isso? Vai mais um, mais um, vai mais um, mais um. Tá vendo que tem 2 mirando ele agora? Agora não vai. Ah, não caiu. Foi mais só pra testar mesmo. É, já que tá todo mundo vindo pra cima. Agora não acerto mais, não tem nada pra acertar ele. Se aquele viado ali não me acertar, eu consigo chegar na ilha do outro. Ele caiu? Ele caiu na água? Aquele tem flash ainda.
Aí ele não tá olhando pra cá. Agora tá. Vou tentar chegar aqui por causa daquele lá, ó. Ele vai tentar chegar na minha ilha. Deixa eu tentar chegar na ilha do vizinho, então. Acabou as flechas dele. Acabou, sim. Ai, não, o cara de lá. Vai cair na água, não. Passou. Pelo amor de Deus. Aí aqui tem o sistema, galera. Tá vendo? Tem que voltar pro jogador, que seria o telespectador. E aqui voltar pro spawn. Onde você vai voltar e entrar de novo no minigame. Esse é o server, galera. Não dá pra mostrar todos os minigames pra vocês. Mas pode ter certeza que tá tudo funcionando. Se tiver algum erro, reporta pra DM que tiver no server aí. Barra votar. Vamos ver, barra votar. Você ganha 50 coins, deixa eu ver. Para votar de 12 horas, votar você ajuda o server. Pois se você receber a recompensa, para votar clica aqui. Ah, para votar no server, esse sistema de negócio, né? Ativar voto, para ativar seu voto e tudo mais. Aí galera, dá uma votada aí para ajudar o server aí. Se gostou, galera, deixa o joinha, favorito, inscreve no canal, se curte o fanpage, sempre para acompanhar todos os vídeos aí. São 3 vídeos por dia, a meia-dia e meia tem server, 6:30 plugin, 3:30 da tarde, bacéria, batalha louca. E falou, galera.